E aí, galera, antes do beat entrar aí, carnaval aí, nós curtindo na pureza bonita aqui, ó. Dá um abraço aí no irmão do lado aí. E vem que é só peso, tá coloca ligado, mão pra cima. Essa porra mesmo. Vem assim, ó. Ei. Vem assim, ó. Geral tá rendido, geral tá rendido. Bota a mão pro alto que o beat é de... Geral tá rendido, geral tá rendido. Bota a mão pro alto que o beat é de... É que eu aprendi com o pretinho da base ao topo do prédio. Eu sou monstro, faço desde sempre. O fraco é o privilégio, tu entendeu, meu mano? Poucos privilegiados, mas na batalha de rima. E o Samuca tá pesado que eu mato esse hate. Moleque é cavalo, cê sabe, meu mano, que eu traço meu traço. Você é fraco, chegou muito longe, mas não fez a metade do que eu faço. Tá ligado, meu mano? Você pode até tentar, mas no bagulho é pesado. O Samuca chegou só pra te matar. Metade do que tu veio a fazer na batida, eu não tô brincando. Eu fiz em um mês o que o Samuca demorou uns 3 anos. Então me respeita, meu amigo, porque meu freestyle eu te rebaixo. E tu sabe que foi isso porque nós conversou isso aqui lá embaixo. Então é dessa forma mesmo, meu rap tá na improvisada. Eu sempre representei tu, representa até tua quebrada. Todos os estados que eu fui fora, eu demonstrei meu compromisso. Agora tu quer pagar de monstro, então pinto o Van Helsi preto no instinto. Van Helsi preto no instinto, tá ligado, mano? Quita, soca o Samuca na batalha, chega te amassando. No entorno sujo, tu nunca pisou, tá ligado? Mano, que o bagulho é muito doido. Você nunca agora vai chegar pra te matar. Quando você pisou no entorno, você foi só apanhar. Eu pisei no entorno sujo várias vezes, meu amigo, a rima tá bacana. Ele só não fala a verdade, a peia que eu te dei lá em Lusiânia. E aí, olha só, meu parceiro, meu freestyle não é pinote. A batalha de dupla que eu quebrei pretinho e Samuca no caixote. É, quem tava lá viu, tá ligado, mano, que eu solto a palinha. Logo depois do Nacional, rei tinha até levado sua torcidinha. Tá ligado, mano, que o bagulho é doido. Mas eu vou te falar só caô, você só conta os caô. E batalha de freestyle, quem ganhou? Não é torcida, meu amigo, lá não tinha ninguém. É sem blefe, sabe? Quem foi no carro? Eu, Pedrinho, Nonô, Diogo e Jeff. E aí, Ian Sol, que torcida é essa, minha amiga? Eu não tô brincando, eu não preciso de torcida. As pessoas me respeitam pela minha história no recanto. História no recanto, mas tá ligado, mano, tu quer ficar de sacanagem? É, quem foi no carro contigo também, o pneu, a gasolina, a caranagem, a passagem. Porra, você quer falar o quê, moleque? Você tá pagando de otário, sou nunca cheguei agora só fazendo um versado. Tu sabe nessa porra, eu que sou lendário. Eu não entendi tua rima, parceiro, agora o Samuca que desanda. É claro que eu vim junto com a gasolina, sem a gasolina o carro não anda. E aí, olha só, meu parceiro, e agora no improvisado. E quem pagou a gasolina foi os caras de Lusiânia, porque eu sou MC valorizado. Você viu, pai? Aê, barulho pra batalha. Foi fraco, foi final, geral se juntou, geral tá juntão aí, então merece mais barulho. E vocês concordam, eu acho. Demorou muito barulho pra batalha. Pedal que concordou. Aí, quem acha que o hate foi superior no primeiro round? Muito barulho e mão pra cima. Já quem acha que foi o pretinho, não, caralho. Foi mal. Que os caras falaram. Quem acha que foi o Akumas? Muito barulho e mão pra cima. De novo que eu errei, certo? Akumas, muito barulho e mão pra cima. Hate, muito barulho e mão pra cima. Mais dividido que faca em corpo de morto. É... Mão pra cima, quem acha que o hate foi superior? Só uma mão pra cima. Quem votar em um, não vota em outro. Demorou, família? Eu vou só no visual pra não ter problema nenhum. Pode abaixar. Mão pra cima, quem acha que o Akumas foi superior no primeiro round? Contar, né? Aí, mantém a mão pra cima aqui pro mano. Quem eu contar já vai abaixando a mão pra não ter nenhum BO, demorou? É... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 com o mano aqui, demorou? Tem gente que abaixou antes da hora, mas é isso. 37 mãos pro Akumas, demorou? Uma mão pra cima só pro hate. Vou começar do Digão aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, eu contei, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 a 36. Foi 37? Foi 35 a 36? Rapaziada, nem vem não, sem cutiarras, tá ligado? Vamos recontar pra não ter BO, demorou? Vamos ser justos com os dois mano. Agora o MC guarda o número, suave? Mão pra cima pro Akumas.
Demorou. 37, suave. É isso aí, ó. Sem maldade nenhuma, só abaixa quando eu contar a mão, que chamando que tava abaixando antes, mano. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 mãos. Já surgiu mais mãos, demorou 39 pra você, quase que eu caio. Ai! Aí, mão pra cima pro hate agora, sem maldade, vou começar daqui de novo, ó. Quem votou em um, mano, não vota no outro, tá ligado? Não complica, pra não ficar dando empate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 39 a 30, 34, 39 a 34, a Kumas levou o primeiro round, demorou? Quem achar ruim, sobe e conta, depois o mano ali que reclamou. Hate que volta, certo? Coloca a mão pra cima todo mundo aí, rapaziada, calma aí, para o beat aí, para o beat aí, para o beat aí, para o beat aí, rapidão, só pra não ter BO, mano. Mano, eu só vou contar a mão de quem realmente estiver aqui perto na próxima vez, tá ligado? Se você quer voltar na batalha, quer levantar a mão pra nego contar a sua mão, chega perto, mano. Quem estiver lá do outro lado e levantar a mão, fica com B.O., demorou? É isso, solta o beat. Confia no pai. Mão pra cima, mão pra cima. Maybe someone is digging underground. E eu vou chamar dois MC pra cair no bang bang, o que vocês querem ver? Eu vou chamar dois MC pra cair no bang bang, o que vocês querem ver? Demorou, meu freestyle prático, muita essência. Fale a verdade, pesou aí tua consciência. Mas agora, parceiro, eu saio ileso, eu só penso em dinheiro. Por isso minha consciência tem peso. Então, olha só, que meu freestyle é sem açoite. Tá até com uma dificuldade pra dormir à noite. Aí, esse aqui é o Samu Kakuma, disciplina. É, cybernético tipo Akira. É, meu cybernético, cê tá ligado, mano, que você é muito fraco, com freestyle até patético. É que o Samu Kakuma é cabuloso de outro mundo. Minha consciência é plana, limpa, faz salvar esse mundo. Às vezes eu não me salvo, mas às vezes eu sou salvado. Tu entende, meu parceiro? No bagulho nós tá pesado. Mas entendeu, meu mano? Eu já falei disso. O privilégio de tá aqui não é de você tá vivo. Tu falou que não salva, só é salvado. Que escroto, é o tipo de MC que só depende dos outros. Então, olha só que eu sou consciente. Então escuta o hate e aprende a ser artista independente. É artista independente, só que o hate curte longa. Eu tô em Baiuni, no 50 faz conta, vai em casa e bola bomba. Tu entendeu, moleque? Não tá contentando. Mas o Samuca aqui tá mesmo te desconcentrando. É porque tu não entendeu no improvisado. Do que adianta salvar a bomba se o pet não tá atualizado. Demorou, meu amigo, na sessão. Meu pet atualizado, todas minhas rimas são inovação. É sempre inovação, mas foda-se. Eu tô tipo Tupac, eu gosto do 2008. Bota o Roberto Carlos no ataque. E foda-se, bota o Nazário no gol. E vou mostrando pra você que eu te dou aula nos flow. Demorou, meu amigo, no conceito. Botava o Roberto Carlos no ataque. Ainda perdia do mesmo jeito. Porque tu não esperava uma pedra no caminho. Hate, bateu falta com o Ronaldinho. Bateu falta com o Ronaldinho. Hate é uma fraude. Ele já selecionava lá no time da Nike. Ele era muito fraco, mano. Chapei com esse. Samuca te batendo e porra, eu chapei com esse. Aí, vocês acham que foi geral? Terceiro round na casa, demorou? Aí, nesse terceiro round, que vai tirar um campeão daqui hoje, vai levar uma grana pra casa, tá ligado? O título e a folhinha do museu. Todo mundo votando consciente, como se fosse você que estivesse aqui em cima e gostaria que estivesse votando do mesmo jeito em você, demorou? Então solta o beat, beatzão de terceiro. Para o ímpar, quem começa? Foi mal, mano. É porque eu sou telespectador. Dois monstros, certo?
Vamos fechar com a vibe da batalha do museu, demorou? Geral com a mão pra cima, a melhor energia da noite. Suave, ó, vem assim, ó. Os monstros apareceu, os monstros apareceu. A bagaça é nossa na batalha do museu. Os monstros apareceu, os monstros apareceu. Demorou, meu amigo, no improvisado. Tu falou da bola da Nike, a marca que o hate vai ser patrocinado. É porque tu não entendeu, se lascou. É tipo grime na levada, é o Disney Haskell. Olha só que eu falo, é de verdade. Primeiro MC de rap patrocinado pela Nike. Mas ninguém conhece ainda, você não evoluiu. Eu vim do grime e renasci no drill. O Leal já fez isso, é que o hate é tipo a réplica. Tu quer falar de grime, é o Samuca e o Skepta. Porra, bagulho vai tu falando, mas Samuca chega aqui na batalha te amassando. Você quer ganhar pra toda a Nike, tu tá me tirando. Eu vou ganhar essa porra e patrão é da brechó os pano. E foda-se, só quem tá comigo tá ligado que nota de brechó, Amanda no cenário. Uai, brechó, meu amigo, eu sou cabuloso. Tu compra roupa que for no brechó, mesmo assim tu não fica estiloso. Eu te falo, meu amigo, eu vou além. Ser patrocinado pela Nike não me impede de pegar os kits e dar pra alguém. É, os kits dá pra alguém, mas tá ligado, tu é retardado. Eu me fixo de qualquer jeito, qualquer forma eu tô jogado. Mas o Samuca aqui tá sempre só jogando. E pra plateia hoje o teu corpo eu tô embalando. Tu tá sempre jogado, meu amigo, no detalhe. Só que estilo é diferente, você já nasce. Olha só, meu amigo, eu vou além. Ele tá sempre jogado, mas na rima ele não tá jogando bem. É, eu tenho style e vou até comprar o estilo. Você tá muito fraco que esse teu fuzinho de grilo. Mas eu tô te falando, pô, é que eu sou um Samuca. Você é fraco, já perdeu nessa luta. É porque eu sou mágico, não adianta. O meu flow é de grilo, mas aquele do Kung Fu Panda. E olha só, parceiro, no free, já que ele falou de grilo, vai perder o chassi. Vai perder o chassi, mas tá ligado, o Samuca chega aqui no freestyle. Certeza que tu se rende, porque rende. Você tá mentindo muito, na batalha até mais fraco que o mágico Chris Angel. Fechou, fechou, terceiro round. Depois daqui vai ter show dos mano. Então ninguém vai embora depois da votação nem do freestyle do campeão, fechou? É isso aí, muito barulho pra batalha. Merece mais, que ninguém se esfaqueou, ninguém brigou. Isso aqui que é um bloco de respeito, deveria ter mais vezes, certo? Aí, barulho pra batalha. Suavão, Akumas finalizou. Quem acha que o mano foi superior, muito barulho e mão pra cima. Hate aqui que começou, quem acha que ele foi superior, muito barulho e mão pra cima. Tá dividido, um lado cá, um lado lá. Vamos de novo, demorou? Grita só pra um. Hate, barulho e mão pra cima. Akumas, barulho e mão pra cima. Rapaziada, vou contar a mão, demorou? Levanta só pra um, mão pra cima quem acha que o hate foi superior. Suave, suave, suave. Vou contar logo só por garantia, demorou? Mantenha a mão pra cima que acho que o hate foi superior. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Já contei os mano ali. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. As outras mãos que estavam lá longe não assistiu a batalha, não contei porque eu dei o papo, demorou? Dei 20, foi 27, né? 27 ou 26? Foi 27. 27? Suave. 27 mãos pro hate. Guarda o número aí. Mão pra cima pro Akumas. Eu acho que... Aê, meu mano. Sem maldade. Vamos respeitar geral. Demorou? Os caras fez o corre pra estar aqui do mesmo jeito que quem levantou a mão e gritou, tá ligado? Então vamos respeitar é o corre de todo mundo. Porque a panela do próximo fica triste, né, mano? Porra. Demorou? Panela com panela, pô. Aê. Vou contar. Demorou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. É isso. Akumas foi o grande campeão da noite. Demorou?